Love, the power of the universe, stronger than stars colliding. Bright, deeper than pearls, shinier than diamonds. With love, piece by piece, we can build the world. We can shape it. Portuguese jewelry, shaped. Mila Jovovich foi a protagonista da campanha Portuguese Jewelry, Shaped with Love. Um dos maiores investimentos de sempre de promoção internacional da joalharia portuguesa. A reconhecida modelo e atriz deu corpo à mensagem de genuinidade e globalidade que posiciona a joalharia portuguesa, projetando-a em todo o mundo. A campanha foi produzida no Porto em junho de 2016, tendo Mila Jovovich visitado a cidade pela primeira vez, à qual teceu inúmeros elogios. Ao longo da sua estadia, partilhou vários momentos nas suas redes sociais sobre a sua visita e a parceria com a marca promotora da joalharia portuguesa. Foi apresentada ao mundo em dois momentos, primeiro no Porto, em setembro, e depois em Lisboa, num grande evento no Museu da Eletricidade, que reuniu convidados institucionais, mídia, personalidades do mundo das artes e da moda e empresas do setor. Em dezembro, a marca Portuguese Jewelry e Mila Jovovich foram capa e editorial na Vogue Portugal. Já em janeiro de 2017, a imagem da campanha foi capa da Jewelry Magazine e teve um destaque na revista Portuguese Soul do Cluster do Calçado de Portugal. Ao longo do ano, a campanha foi notícia em vários meios de comunicação social, nacionais e internacionais, um impacto sem precedentes na história da joalharia nacional. A associação a Mila Jovovich foi um dos fatores de sucesso, não apenas pela sua elevada notoriedade internacional, como também pela associação a valores que identificam e diferenciam a joalharia portuguesa no mercado global. Falam de um setor dinâmico, em expansão, e espelham a imagem de uma joalharia única, de grande tradição, num momento de reviravolta de criatividade difícil de encontrar no mapa internacional. Os objetivos da campanha foram cumpridos. Projetar as joias portuguesas a nível global e alavancar a estratégia de internacionalização do setor. E os resultados comprovam-no. Mais vendas, mais mercados, maior audiência e novos públicos. Ao mesmo tempo, despoletou novos objetivos e ambições, num ciclo de crescimento e renovação que antecipa um futuro promissor para a joalharia portuguesa. Pearls, shinier than diamonds. We can feel it like liquid gold, warm, flowing through our veins. With love, piece by piece, we can build the world. We can shape it. Do it. Portuguese jewelry, shaped with love.